Ai, gente, tô morrendo. Tô com essa voz aqui de bonecão. Gente, eu tô assim, acabada hoje. Mas eu vou mostrar assim bem rápido a horta pra vocês como que tá. Tem bastante coisa legal. Eu vou mostrar aqui bem rápido. E depois eu venho com um vídeo mais detalhado sobre cada coisa. Tá uma bagunça da pega. Bagunça assim, né? Não tem onde colocar esse esterco, essas coisas. Então vai ficar aí mesmo. Aqui é o meu maracujá, gente, ó. Banana, olha só como tá. Grande, grande, grande. Limão. Limão tá top. Top, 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 ó. Tá crescendo. Lindinho, maravilhoso. Vou colher aquele lá. Olha como cresceu, gente. Um monte de flor. Outra vez. Ó a abelhinha ali, ó. Acho uma graça essa abelhinha. Não vou conseguir mostrar que ela voa muito. Aqui, ó. Acho uma gracinha ela. Ela dança a bundinha dela. Dança. Dança. Ai. Tá crescendo, ó. Tem um monte de pulgão também, mas beleza. Isso é de menos. Olha, gente, olha o tamanho do meu milho. É isso aqui, ó. Meus tomates. Abóbora, depois eu vou fazer um vídeo melhor sobre a abóbora. Algumas coisas deram certo, outras não. Ali, abacaxi. Esse abacaxi aqui é um abacaxi normal, né? Esse daqui é o normal. E esse abacaxi aqui é um mini abacaxi, não é ornamental. Ele é mini mesmo. Olha só o que que eu tenho aqui, gente. Foi atrás da minha videira. E ela já tá, ó, produzindo zinho, zinho, zinho. Tem ali meus tomateiros. Olha o tomate como tá grande, ó. Aff, Maria, não sei se eu vou conseguir mostrar, ó. Olha o tomate. Aí tem cebolinha, tomate zebra. E olha só, gente, o que que eu fiz aqui. Não resisti e arrumei um pé. Ai, gente, eu tô muito zoado hoje. Nossa Senhora, Maria José. Ai, resfriado, gente. Não é cor. Não. Olha só, esse daqui é um pé de maracujá do amarelo, que a gente costuma no Brasil. E a gente ia fazer uma armação, depois eu faço um vídeo melhor, gente, eu tô muito zoada hoje. Só mostrar rápido, assim, pra vocês. E a gente plantou ele aqui e tamo emaranhando, vamos emaranhar ele aqui. Ver o que que vai virar. Ali a cereja, que morreu. Eu acho que ela morreu, não sei, gente. Eu tô chateada com essa cereja. Não... Aqui eu tenho... Eu coloquei na terra... umas ervilhas, enfiei assim, ó, tchu, tchu, tchu. Aqui, gente, ai, tô gripadona. Ai, gente, tô muito zoada. Aqui eu tenho aquela rúcula que eu já usei e tudo mais, tá? Ela deu, começou a dar flor, e aí ela começou a dar a vagem pra dar semente, que eu vou mostrar no outro vídeo também, mais detalhado, gente. Se inscreve, curte, compartilha. Ah, eu não mostrei ele, meu alho francês, ó. Ai, falei, ah, por que que ele fica assim curtinho? Gente, porque eu corto, viu? Eu corto, eu vou cortando, ele vai crescendo, eu vou cortando ele aqui, ele vai ficando assim sempre bonitinho e vai pegando mais força aqui. Ai, tô zoada demais, gente. Meu Deus do céu, eu vou lá na da frente agora pra vocês verem. Aqui eu transplantei uns hoje. Esse daqui eu vou mostrar no próximo vídeo. É interessante isso daqui. Ali eu tenho mais algumas coisinhas. Ai, gente, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês, já que eu tô mostrando pra vocês. Deixa eu ver. Ah, não, não é isso que eu quero mostrar, não. Bom, essas coisas aqui eu ainda vou passar. Aqui é minha caixa de semente. O que eu quero mostrar pra vocês é essa belezura aqui, ó. Eita, bexiga. Eu comprei, veio da Espanha. Ó, sementinhas de cenoura roxa. Aquela que eu colhi, ela é roxa por fora e por dentro ela é laranja. Essa daqui, ela é toda roxa. Gente, eu fiquei doida a hora que eu vi. Fiquei doida, muito doida. Falei, é minha. Aí, esses dias eu fui fazer caminhada, fui numa vendinha aqui comprar alguma coisa pra gente comer. Uma vendinha que tem aqui perto de casa, tinha sementes e tinha esse único aqui, ó. Couve, brócolis roxo. Eu já vi couve-flor. Couve-flor roxa, já vi no mercado. Até para vender no mercado eu já vi couve roxa. Couve-flor. Mas brócolis eu nunca tinha visto brócolis roxo. E é brócolis, gente. Brócolis, brócolis roxo. Ó, top 10.
Ó, gente, ó, essa daqui é minha zona de semente. Um dia eu vou arrumar essa zona aqui com vocês, mas vamos lá pra frente. Vamos lá, gente. Esse saco aqui eu tava arrancando as coisas ali da horta. Aqui eu tenho as coisas, florzinha, um feijãozinho, minha tulipa negra que não deu ainda, a macieira eu passei pra cá. E eu vou falar pra vocês que parece que nasceu mais folhas nela, parece que ela tá se desenvolvendo melhor aqui, que ela toma aquele sol bem forte da manhã. E é isso aí, ó. Cochonilho aqui, ó, tá correndo solto. Mas beleza, depois eu vejo isso. Hoje eu não tô bem. Meu pêssego passei pra cá também por conta do sol. Os mirtilos, ó. Aqui estão meus mirtilos. Não achei que cresceu muito, não. Não sei o que, que eles precisam, não sei o que, que eles querem da vida também. Ai, gente, eu não tô legal. Ó, lembra do espinafre, gente, que eu colhi? Volta os vídeos aí que vocês vão ver a colheita de espinafre. Aqui, ó, tá tudo grande novo. Aqui é as rúculas, tá dando flor também. Ô, miséria. Ai, gente, como é horrível ficar assim, tá louco. Só que a vagem dessa rúcula aqui da outra é maior. Dessa daqui é bem pequenininha, porque a semente dela é minúscula. Tô deixando aqui pra depois mostrar pra vocês a sementinha, como que faz pra tirar. Aqui tem o girassol. Esse alface tava lá espremido, eu passei ele pra cá hoje. Tenho, aqui eu tenho rabanete. Ai, caramba, cadê o outro que eu plantei? Que eu passei. Oxi, ah, tá ali, ó, tá murcho. Ai, alguma coisa picou meu pé, miseira. O rabanete, eu coloquei o branco. O branco e um de outra cor ali, eu coloquei pra ver se eu tiro semente dele. Porque eu tenho semente colorido, mas é misturado. Eu queria só branco, então eu deixei o branco ali pra ele me dar semente. Aqui eu tenho um girassol lindinho, maravilhoso. Ali a... Ô, gente, me ajuda aí, eu tô mal hoje. Eu não consigo lembrar o nome das coisas. Qual que é o nome disso, gente? Eu vou ter que chamar meu marido pra me lembrar o nome. Gente, socorro, não tô lembrando o nome disso, não. Manjericão, gente. Gente, tá afetando minha cabeça. Minha salsa crespa. Ai, que saco, tá pinicando meu pé. A salsa crespa. Meu aipo, eu passei pra cá. Lembra que eu tava desmaiado? Quase morreu. Mas tá aí. E cravo túnico, já abriu outra florzinha também. Lindinha, maravilhosa. Ali também, esqueci de mostrar, porque hoje eu tô broca. E aqui, manjerinelson. Manjericão, gente. A gente tá com a mania de colocar Nelson no fim das palavras. Por causa do canal da Elaine e do João, da MMV. Meu mundo, minha vida. A gente tá com essa mania agora. Então, isso daqui é meu manjerinelson. Olha só como tá grandinho. Eu ensinei a podar, a colher, plantar. Gente, volta os vídeos aí, por favor, hein? Olha, eu tô ensinando bastante coisa legal. Volta aí, dá um like, curte, compartilha. Se inscreve no canal pra não perder. Gente, aqui é o meus pimentão. Nem dá pra ver mais, quase. Por quê? Cresceu uma camomila ali espontânea, eu larguei. Fiquei com dó. Mas olha que coisa linda! Já tem flores. Um girassolzinho ali. E tá, ó, crescendo ali também. Eu larguei, gente, do jeito que tá. Não vou me preocupar. Ali é o pé de pimenta preta e aqui é o feijão vermelho, que eu gravei um vídeo pra vocês sobre ele. Lindo, maravilhoso, que eu vou mostrar talvez no próximo vídeo. Se eu não tiver morrido. Misericórdia, gente. Olha essa boca pra lá, tá amarrado. Então, gente, é isso aí. Só pra atualizar vocês do que eu tenho aqui na horta. Ou seja, já viram quanta coisa nova tem. Tô com mais coisas pra... Eu tenho mais uma floreira, aquela lá que eu plantei umas coisinhas. Vou pôr aqui. Aquele lá eu vou tirar e vou plantar outras coisas. E a gente vai compartilhando isso. Quero comprar... plantar o brócolis. É... Ai, gente, não tô bem roxo. Ai, gente, eu despedi desse vídeo. Tchau. Bom, gente, dá um like aí pra mim hoje, vai. Quem sabe eu não melhoro esse negócio passa. Com os likes que você me der hoje. Os likes aí pra mim. Compartilha esse vídeo. Se inscreve no canal pra acompanhar os próximos vídeos. E até mais, gente. Beijinhos. Tchau, tchau.